Are you happy or are you sad? I am very happy today, second grade. Yes. Guys, for the class today, get your English book, a pencil, and an eraser, okay? So get your English book, your pencil, and an eraser, and open on page 91. Open your English book on page 91. Let's go. Page 16. Oh. Page 91, okay? Exercise number 16. Yes, so look at the pictures. Nós vamos olhar as figuras. Which fruit do you like to eat? Qual fruta que você gosta de comer? Content word. Vamos ver as palavras que tem nesse textinho, ok? Beautiful, que é bonito. Fabric, que é fábrica. Leaves, que são as folhas. Plants, as plantas. Popular, que é popular. Tropical, tropical. E ugly, que é feio. Let's go. Where fruit comes from? Da onde que as frutas vêm, segundo ano? Fruit is a very healthy snack. Very healthy. Então, fruta é um lanche muito saudável. But where does it come from? Mas da onde que elas vêm? Number one. Watermelons come from South Africa. Então, ó, as watermelons, olhem para minha setinha. Elas vêm da África do Sul. Turkey, China and Japan also grow a lot of watermelons. Então, na Turquia, na China, no Japão também plantam, ó, a lot of watermelons, muitas melancias. In Japan, they don't only have round watermelons. Então, no Japão, eles não têm apenas aquelas melancias redondas. They have square ones too. Eles têm quadradas também. Oh my God! Wow! Number two. Pineapples grow in tropical countries. Então, as pineapples aqui, ó, olha a minha seta, elas crescem em países tropicais. Such as in South America. Assim como na América do Sul. There are a lot of pineapple plants in the Philippines. Então, tem várias plantas aí de pineapples, né, de abacaxi, nas Filipinas. And people there make fabric for clothes from pineapple leaves. E as pessoas lá, elas fazem fábricas de roupas com as folhas dos abacaxis. Oh my God! Wow! Did you know that? Vocês sabiam disso? Wow! Number three, guys. Kiwis are China's national fruit. Então, kiwis é a fruta nacional da China. They come from China, but now they grow in many parts of the world. Então, eles vêm da China, mas agora eles são plantados aí em várias partes do mundo, ok? Like Italy and New Zealand. Na Itália, Nova Zelândia. Their skin is ugly. Então, a pelezinha dela é feia. But inside they are beautiful. Mas por dentro, elas são lindas. Do you like kiwis?
I like quiz. Do you like yes or no? Very good, guys. Number four. Many avocados come from Mexico. Então, muitos abacates vêm do México. But they are popular all over the world. Mas eles são famosos ao redor do mundo inteiro. In Indonesia, na Indonésia, people make a sweet drink with avocado. Eles fazem uma bebida doce com avocado, com abacate, milk, sugar and sometimes chocolate. Então é avocado, milk, sugar and chocolate. Abacate, leite, açúcar e às vezes chocolate. Oh, that's different. Yes. Very good, second grade. I see you in the next class, okay? Bye bye, guys. I love you. Bye bye.